policiais civis, militares e militares da Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros se concentram para descobrir onde está Annalice Ramos de Oliveira e por que a mulher foi raptada. Por mais de 3 horas, a Força-Tarefa esteve no bairro Santa Rita, onde a auxiliar de serviços gerais foi abordada, né? A gente tem essas imagens aí, onde ela foi abordada de maneira violenta e jogada dentro de um carro. 2 suspeitos de participação já foram presos e um veículo queimado que a gente está aguardando. Se a polícia já confirmou, Jairão, se é o mesmo caso, o mesmo carro? Polícia, esse veículo queimado aí? A polícia ainda não confirmou, mas suspeita-se que esse veículo aí, ó, que tacaram fogo, possa ser o mesmo veículo em que essa ação foi praticada. A reportagem está aqui, pode balançar. Os militares do Corpo de Bombeiros e Polícia Civil atravessaram o Rio Doce até algumas ilhas no bairro Santa Rita. As ações contaram com o apoio de um cão policial. É mais um avanço das investigações sobre o rapto de Annalice Ramos de Oliveira, de 50 anos. O delegado que atua no caso falou como foram as ações desta terça-feira. Informamos que as investigações estão bastante avançadas. Então, quem tiver informação pode estar procurando os órgãos policiais no sentido de colaborar. Porque além do nosso trabalho do dia a dia, nosso trabalho técnico de investigação, de inteligência, a colaboração da população é essencial. Trata-se de uma vida humana e vamos nos empenhar até o momento de esclarecer o delito de todas as formas. Efetuar a prisão de todos os envolvidos, quem tenha cooperado com o crime e bem como apurar a motivação e caso, né, seja possível, e é o que torcemos e estamos nos empenhando, encontrar a vítima com vida. Tem uma equipe da gente de com barco e uma equipe sinotécnica, onde o cão ele trabalhou na ilha, na parte de terra, onde a gente trabalhou procurando vestígios de cova ou que o cão poderia sentir algum odor cadavérico. Contudo, nos locais que a gente passou, não tem nenhum vestígio, tanto de cova como também de odor cadavérico. Os trabalhos do Corpo de Bombeiros e da Polícia Civil fazem parte das diligências para encontrar Annalice Ramos de Oliveira. Ela desapareceu na última sexta-feira no bairro Santa Rita. A polícia investiga o caso. 2 pessoas foram presas, suspeitas de participação no sumiço da auxiliar de serviços gerais. Houve empenho no sentido de evitar qualquer tipo de abertura que não tenha sido vasculhada, não tenha sido aprofundada. Na última segunda-feira, um homem de 28 anos foi preso pela polícia. Ele é o 2º suspeito por participação no sumiço de Annalice. A mulher está desaparecida desde a última sexta-feira. O suspeito preso apresentava queimaduras pelo corpo. Existe a suspeita de que ele incendiou o carro supostamente usado no rapto da auxiliar de serviços gerais. O veículo foi encontrado carbonizado às margens da BR-381, no bairro Turmalina. As investigações continuam. As investigações continuam e a nossa equipe está acompanhando isso de perto, né? Tanto o Miguel aí, que está cumprindo a parte da tarde, como o Roberto Tomás, Vivian Dias. Nossa equipe está acompanhando de perto. A produção está sempre aí em contato com as polícias. No caso, a Polícia Civil que está à frente da investigação, mas a Polícia Militar dá esse suporte, né, na medida das parcerias travadas aí pelas forças de segurança e o Corpo de Bombeiros também, que tem feito esse trabalho aí de busca envolvendo uma possibilidade de algo que envolva aí a pessoa ter sido lançada ou estar amarrada, sei lá, no rio, né? Então, as forças de segurança estão trabalhando e a nossa equipe de retaguarda também em cima para a gente atualizar esse caso aqui, né? Tomara que seja encontrada com vida. É a torcida que a gente tem desde o começo. Esse caso que está repercutindo aí em nível de Brasil, né? É.